E aí galera, aqui quem fala é Gigo da Gigorex Games. E hoje eu vou trazer um pouco do vídeo do Counter-Strike Global Offensive. Tô voltando aos poucos a dar uma jogada nisso aqui. Então assim, bora comigo. Já morri de cara, isso aí é um bom presságio. Uma dica boa é ficar parado pra atirar. Daí você fica com 8 de life. Ixi. Lá em cima. Ah, pelas costas, vagabundo. Sou muito ruim aí. O cara tava atrás da parede. E me matou, e eu não consegui matar ele. Legal. Os olhudos quis matar o líder, né? Quem tá de vermelhinho assim é o líder, e nós é o... Os caras aí. Na cagada. Que bosta! Ih, vou deitar. Good one. A coxa de tu madre. Mais um. O cara deu um pipoco ali em mim. Passar aqui. Nice! Na fuça. Olha que eu também sei jogar ele. Pima, já apanhaste. Vou esconder aqui. Sempre tenho que cair aqui, então é bom. Ó. Here you go!
Ui! 5 sem morrer. Te acertei! Olha o pezinho ali no lado do monstro. Nossa, bem no bucho. Fiquei com 10 de life. 6 sem morrer. Não vou ali não. Mais à frente, bicho. Opa. Não me vendo ali. Onde é que tá o cara que tava aqui? Ah, não. Nossa, mataram ele. Oh, yeah! Eu não acabei de ficar ligado, seu viado. Oi, oi, oi. Nice shot. Oi, Jojo. E aí, cara, tudo bem? Vi o cara aqui perto. Tem que se vingou. Uma cabeça. E... não foi? Não, não foi. Cabeça. Tomando pipocada aqui. Opa. The way we do it. Ui. Yeah, good kill. Trocou de arma na hora certa. Opa. Já tô maluco. Ah, 34 de dano. Mas mataram ele. Não gosto muito de pistolinha, tirando a Desert Eagle. Vai pra lá ou pra cá? Mas matei. Agora sim. Way to go. Ah, quando eu fui me esconder, tia. Acabei de salvar o Xande. Ô Xande! Ô Xande! Carrega de novo, só tem 6 balas ali. That's how you do it! Pra cá. Opa, tá rolando umas treta aqui. Ah, oh, tava ali escondido. Droga.
Para, né? Tirei que nem um condenado ali. Melhor que escondido. Opa! Ah, errou! Fiquei no poder agora. Last chance. Ah, te peguei de peito aberto, hein? Isso aí, galera. Isso aí foi um pouco de CSGO. Corrida armada. Eu gosto muito desse estilo de jogo, corrida armada. Aqui eu morri 16 vezes, matei 32. Isso aí, um grande abraço a quem estiver assistindo. Valeu, falou, fui!